monstros e criaturas. Além de vampiros, a série apresentou uma ampla variedade de monstros e criaturas sobrenaturais Buffyverse. O universo de Buffy, incluindo Angel e outras histórias relacionadas, é conhecido como Buffyverse Episódio Musical. A série teve um episódio musical chamado Once More, Witch Feeling, que se tornou um dos episódios mais populares Primeira Caçadora. A Primeira Caçadora foi ativada na antiga Suméria